Fala pessoal, tudo bem com vocês? Professor Henrique Nobre aqui. Vamos continuar a nossa maratona de questões para o concurso de Passo Fundo Rio Grande do Sul, questões que a banca Fundatec já cobrou. Mas antes, pessoal, peço que se inscrevam no nosso canal do YouTube e que nos sigam lá no nosso Instagram, 7.concursos1. Vamos para a nossa questão. Questão cobrada agora em 2024, pessoal. Olha só, questão super atual que diz o seguinte: com base na lei orgânica do município de São Martinho da Serra, o processo legislativo não compreende a elaboração de. Primeiro ponto importantíssimo aqui, pessoal. O que que a questão está cobrando? A questão está cobrando a respeito do processo legislativo. Segunda informação importante, a gente vai usar essa questão para o nosso estudo. Caiu aqui para São Martinho da Serra, porém, a gente vai desconsiderar isso aqui e iremos adaptar a nossa questão para a nossa lei orgânica de Passo Fundo. Então, aqui, pessoal, com base na lei orgânica do município de Passo Fundo, Rio Grande do Sul. Aí a questão pergunta: o processo legislativo não compreende a elaboração de A. Leis complementares, B. Portarias, C. Leis ordinárias, D. Resoluções, E. Decretos legislativos. A questão quer saber, pessoal, o que que não faz parte do processo legislativo? Questão que a banca adora cobrar. Esse tipo de questão, pessoal, cai demais pela banca Fundatec. E o artigo 81 da Lei Orgânica Municipal, se vocês quiserem destacar, pessoal, de suma importância vocês memorizarem isso. O que que diz? O processo legislativo compreende a elaboração de emendas à lei orgânica, leis complementares, leis ordinárias, decretos legislativos e resoluções. Olha que interessante. Primeiro, temos aqui as leis ordinárias. Emenda à lei. Primeiro, nós temos o quê, pessoal? Emendas à lei orgânica. Vamos para a nossa questão. Se nós temos aqui, não temos. Segundo, leis complementares. Na letra A, nós temos leis complementares. Achamos nosso gabarito? Não. Pois nós queremos aquilo que não faz parte do processo legislativo. O que mais? Leis ordinárias. Olha só na letra C, temos aqui leis ordinárias. Depois, decretos legislativos, temos na letra E. E resoluções, temos resoluções na letra D. Por eliminação, pessoal, sobrou aqui, letra B de bola, portarias. Portarias não fazem parte aqui do processo legislativo, não compreende a elaboração de portarias. Nosso gabarito na letra B de bola. E aqui, pessoal, esses cinco tópicos fazem parte do processo legislativo, compreendem o processo legislativo. Gravem isso, pois pode ser cobrado na nossa prova pela Fundatec. Lembrando, pessoal, do nosso curso online preparatório para a Prefeitura de Passo Fundo, Rio Grande do Sul. Curso focado aqui para todos os cargos do nível médio, pessoal. São mais de 500 questões resolvidas em vídeo, aulas em PDF e simulado de véspera. É um material focado na banca Fundatec, com aquilo que mais cai, com aquilo que a banca mais costuma cobrar, pessoal. Aulas teóricas e questões. Estude o que realmente cai na prova, pessoal. Não adianta vocês estudarem demais coisas que não vão ser cobradas na prova. E esse nosso curso é um curso sobre todas as disciplinas: português, matemática, raciocínio lógico, conhecimentos gerais, leis municipais. Focado naquilo que realmente vai cair na sua prova. Eu vou deixar o link na descrição do vídeo, também nos comentários. E tem aqui, pessoal, nosso WhatsApp. No caso de dúvida, vocês podem nos chamar ali no WhatsApp.
Lembrando que esse curso é para todos os cargos do nível médio.